Boa tarde a todos os espectadores do TV Lagoa. Estamos de volta com mais um resumo das reuniões que acontecem na Câmara Municipal de Lagoa da Prata. Foi votado o projeto que regulamenta a remoção, coleta e transporte de entulho no município. Foram duas votações, uma semana passada e outra essa semana, sendo as duas aprovadas por 8 votos a 0. Nós falamos com o vereador Sargento Washington, que explicou mais sobre o projeto. Até então, nenhuma norma jurídica no município tratava do recolhimento do entulho, resto de construções, demolições, reformas, etc. A poda de árvores, também a limpeza de lotes e outros materiais inservíveis do município. Esse projeto de lei visa estabelecer normas para dar critérios para a remoção e também a destinação final desses materiais. O projeto de lei extenso. Que demandou aí 13 emendas da parte de nós vereadores para adequar a legislação à nossa realidade municipal. Posso citar como exemplo a não previsão da remoção de entulhos por carroceiros, caminhonetes ou outros caminhões que não fossem aqueles caminhões caçambas, que tivesse aquela caçamba específica para a remoção de entulho. E como nós ainda temos o hábito de pequenas reformas e que não demandam a utilização de uma caçamba específica para aquilo, foi necessário fazer inclusão desses instrumentos dentro do projeto de lei. Caso qualquer cidadão de Lagoa da Prata ainda tenha dúvida a respeito deste projeto que foi aprovado pelos vereadores, podem procurar o vereador Sargento Washington aqui no meu gabinete. Eu tenho o maior prazer em apresentar o projeto de lei original. E depois o que foi de fato aprovado, contendo aí as 13 emendas. Esse projeto de lei, com as emendas, também estão disponíveis no site da Câmara Municipal de Vereadores. Eu acredito ser muito importante a regulamentação dessas atividades, assim como outras que ainda não foram regulamentadas no município, para dar garantias ao munícipe, né, ao cidadão de Lagoa da Prata, de que o serviço será prestado com qualidade. E também as empresas, que vão ter regras a serem seguidas daqui para frente. E tendo regras a serem seguidas, a regulamentação facilita e dá também garantias para execução do serviço. Também foi votado o projeto que autoriza a renovação do contrato com a Lecard, empresa que administra os cartões do auxílio emergencial municipal. O auxílio será estendido em mais duas parcelas, de R$ 124, porém a liberação ainda passa por alguns trâmites na Prefeitura Municipal. Quem perdeu ou porventura quebrou seu cartão e jogou fora por achar que o auxílio não seria prorrogado, pode ligar no número de DDD 27-2233-2000, repetindo, 27-2233-2000, que também é o WhatsApp, ou ir até o CRAS e solicitar a segunda via do seu cartão. Esse projeto foi aprovado por 8 votos a 0. Nessa segunda-feira, foi votado também o projeto de abertura de crédito para a prorrogação do auxílio emergencial municipal, no valor de R$ 518.981,25. Esse projeto foi aprovado por 8 votos a 0. Foi votada a emenda ao projeto que regulamenta o uso da tribuna popular, de autoria dos vereadores Sonin e Ceci, que revoga o uso da tribuna ser somente após 15 dias, ou seja, a pessoa que usasse hoje poderia voltar somente após 15 dias para usar novamente. A emenda foi rejeitada por 6 votos a 2, sendo os 2 votos dos autores da emenda. Foi aprovada outra emenda ao projeto que regulamenta o uso da tribuna popular, de autoria de todos os vereadores, onde a pessoa que fizer uso da tribuna deverá fazer a sua inscrição, ou seja, a pessoa que usar a palavra deverá fazer a sua inscrição ou enviar alguém com um requerimento formal e assinado para que possa fazer a inscrição para ela. Essas foram as notícias de hoje. Voltaremos com mais notícias da política na cidade a qualquer momento ou em novos plantões especiais. Uma boa tarde a todos.